Olha o outro. Tá fazendo assim. No panelo, no casaco, na bola ali. No dado, eu tô aqui. Não tem peixe. Não, aqui só tem tartaruga. Hã? Aqui dentro só tem tartaruga. Só pano ali. Só pano ali, dado. Eu não sei, peixe. No dado, só tem só mover assim. Tic, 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 tic. Hello. Hi. Viva! Hi.